Boa noite, pessoal. Tudo bem? Aqui professor Joilson Pedrosa, chegando para começar um semestre com vocês. Com muita felicidade, fico muito agradecido aí pelo pessoal que já chegou para nossa aula, né? São os meninos da Administração 18 e Recursos Humanos 10. E aí, preparados para muita inferência estatística, para muitas probabilidades? Estão prontos, né? Eu queria que vocês todos fossem assim muito bem-vindos, sejam muito bem recepcionados por todos nós. Aqui, professor Joilson, como eu falei agora há pouco, e é assim um grande prazer ter vocês, né? Quem já chegou aqui, que está no meu chat, né? É a Ju Braz, que é da Administração 18, vou até colocar aqui na minha frequência, a Ju Braz, tá? A Maiara Crispim, eu não sei se ela é da administração ou se é. Do Recursos Humanos, o Alex, que está aqui, a Ingrid Silva, a Catarina Santos, a Suiane Oliveira, o Gabriel Henrique, que chegou, boa noite, a Luciene Rosendo e a Evelyn Freitas. Sejam assim muitíssimos bem-vindos, sabe? É um prazer gigante, enorme, trabalhar esse semestre com vocês, né? E vamos lá. Estão me dizendo aqui, a Maiara Crispim é do Recursos Humanos. Maiara, tá? O Alex também é do Recursos Humanos. Já estou anotando aqui na minha frequência. Aí, Maria Vanessa Lourenço, boa noite, seja bem-vinda. A Ingrid Silva, da ADM 18. Obrigado, Ingrid, né? Seja bem-vindo. A Vanessa Oliveira também deu boa noite, né? O Gabriel Henrique da administração. Já anotei aqui, Gabriel Henrique, obrigado. A Evelyn Freitas da administração 18. Evelyn, da administração 18. A Vanessa Oliveira, do Recursos Humanos 10. Vanessa Oliveira, já está na minha frequência aqui, tá? A Vanessa Lourenço, da ADM 18. A Vanessa Lourenço, da ADM 18. A Luciene Rosendo, da ADM 18. Luciene Rosendo, da ADM 18. E a Catarina Santos, do Recursos Humanos. Catarina Santos, do Recursos Humanos 10, né? A Laísa Furtado, da ADM 18. Laíssa Furtado, da ADM 18. O Kennedy Rafael me deu boa noite. Depois, se puder me dizer se é da, né, administração ou Recursos Humanos, eu agradeço. A Suiane Oliveira é do Recursos Humanos 10. Suiane Oliveira, tá? E a Marcela, da administração 18. Já anotei, Marcela, obrigado, tá? O Kennedy Rafael já me adiantou aqui que é do Administração 18. Obrigado, Kennedy. O Wender Peixoto, do Recursos Humanos. Wender Peixoto, obrigado, Wender, pela sua disponibilidade. Boa noite para você também que está chegando agora. Fico feliz. Aqui só da Administração 18, já contei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Do recursos, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? E aí a gente vai chegando os meninos que chegam depois, alguns não tem tempo para assistir assim ao vivo, vão assistir na gravação, né? Eu gosto muito dessa plataforma porque ela já deixa gravadinho, é só acessar lá no YouTube, da faculdade, né? Ou colocar Joilson Pedrosa, que vocês vão poder assistir a aula tranquilamente, tá? Mas eu tenho muitas novidades para vocês, né? Eu preciso me apresentar para vocês. Eu sou um professor assim que gosto muito da lousa. Tá vendo a lousa ali atrás? Eu gosto muito da lousa, de usá-la. Os pincéis estão ali, tá? Tá tudo preparadinho ali, ó, álcool gel, apagador. Eu gosto, né? Vocês vão me ver muito ali, porque tem um pouco de matemática, tem um pouco de conhecimento. A gente precisa conhecer bem. E que bom que a portaria nos permitiu, nesse mês de fevereiro, ficar remoto. Mas já agora, no mês de março, a gente volta pro híbrido, né? Pro presencial. Isso é muito bom, né? Já dei minha confirmação lá. Se eu pudesse ficar com todas as aulas do presencial, eu correria e ficaria lá com as aulas presenciais todas, né? Vamos aguardar que vai chegar o nosso momento e que vai dar muito certo, tá?
deixa eu me apresentar para vocês. Por que que eu estou dando essa disciplina de estatística, tá? E inferência, porque ela tem um pouquinho de estatística, tem um pouquinho de probabilidade, tem um pouquinho de competição, que eu vou trabalhar uma competição com vocês, muito bacana, né? Mas isso é mais na frente, tá? Então, por que que eu, professor Joilson Pedrosa, estou trabalhando essa disciplina com vocês, tá certo? Deixa eu levantar-me aqui, tá? Levantar-me aqui para ir para a lousa, ok? E aqui, ó, vou tentar escrever grande para que vocês possam anotar, tá? Como vocês sabem, é Joilson Pedrosa, que aparece aí na tela de vocês, certo? Para vocês falarem comigo, vocês podem falar por aqui, Joilson, arroba, faculdade FNB, ponto edu, ponto edu, ponto BR, certo? Pessoal, com esses nossos smartphones, com esses nossos celulares que nós temos hoje, né? É óbvio que se você manda um e-mail, ele chega na mesma rapidez de um WhatsApp, chega na mesma rapidez de um direct ou do Messenger do Facebook, né? Então, já estou dando essas possibilidades aí para vocês poderem. Chegou a Laiane, chegou a Juliana Isis, que é do último que eu tinha anotado, era o Ender. Juliana Isis da administração. Juliana. E chegou a Laiana Kelly. Boa noite, Laiana. Depois tu coloca aí se você é ADM18 ou RH10, tá bom? Sim, vocês podem falar comigo por aqui, pessoal. Mas podem falar comigo por aqui também. Eu já estou no grupo, né? Mas sou todo ouvido para vocês aqui, tá certo? 8764-3333, tá certo? Rapidamente você fala, tanto aqui pelo e-mail como pelo telefone, porque às vezes a gente tem a plataforma da nossa instituição, que a gente pode dar informações oficiais, né? Como vocês sabem, que é o nosso Serbrum, posso passar informações oficiais lá. Mas, assim, alguma outra situação, algum outro evento, você gostaria de poder falar comigo? E aí, como você gosta de falar comigo, aí, assim, uma outra situação que a gente possa articular, tá certo? Aí você pode usar esses canais aí tranquilamente, numa boa, mas o Serbrum é sempre o canal oficial, tá bom? A minha graduação foi em matemática, tá? A minha graduação foi em matemática pela nossa Universidade Federal do Ceará. Eu tenho uma pós-graduação, vou chamar aqui de especialização, né? Uma especialização em matemática e física pela URCLA, que é uma universidade regional do Cariri, tá? E tenho mestrado, só um minutinho alto, e tenho mestrado em ensino de matemática, ensino de ciências e matemática, tá bom? Pela também Universidade Federal do Ceará. Então eu costumo brincar com os meus alunos, eu costumo dizer assim, eu só sei matemática, eu não sei outra coisa, tá? Eu não vendo Avon, não vendo Natura, não sou Uber, eu não... meu negócio é matemática, tá bom? E já estou na instituição há alguns anos, tá bom? Trabalhando sempre essa disciplina ligada à matemática. E venho acompanhando o crescimento da instituição e eu venho crescendo também junto com a instituição, graças a Deus, né? É um grande prazer trabalhar com vocês, tá bom? E aí, pessoal, a gente tem que fazer alguns combinados pedagógicos, tá certo? Alguns combinados pedagógicos importantes, pelo menos enquanto a gente estiver nesse nosso início, tá certo? São combinados que não ferem as normas da nossa instituição, Faculdade Maciço de Baturité, mas que a gente tem que deixar bem claro que são os combinados entre o professor Joilson e vocês, meus alunos da Administração 18 e Recursos Humanos 10, nessa nova empreitada, né? Pelo menos esses combinados que estão no início do semestre e de forma remota, tá certo? Primeiramente, eu não costumo faltar aula, não há
menor possibilidade. Eu acho que desde quando eu cheguei nessa instituição, eu nunca faltei uma aula à noite, para começar. Então, não fique achando, ah, será que terça-feira vai ter aula? Toda terça-feira terá aula do professor Joilson. Ponto, tá? Só se for um caso, assim, extremíssimo, extremíssimo do extremíssimo do extremíssimo. Mas não acontece. Sempre eu estou aqui, porque se eu tenho aula com vocês uma vez por semana e eu precisar faltar, então isso não vai acontecer, tá bom? Só se for uma situação muito, muito, muito que um professor precise trocar e eu sou sempre um professor mais disponível assim para trocar com os professores. Então, isso não vai acontecer. Então, todas as terças-feiras eu estou aqui. Pretendo sempre começar pontualmente às 19 horas. Eu ligo aqui a minha tela do streaming, certo? Eu ligo aqui a minha tela do streaming. Quando aí ele fica contando, ele tem um contadorzinho aqui de giro, quando está faltando 30 minutos, ele fica na contagem regressiva, 30, 29, 28, até chegar em 0 minutos. Chegou em 0 minutos, eu clico aqui, aí já está gravando a nossa aula. Então, as nossas aulas vão... Pronto, deu uma travadinha, não foi? Se deu uma travadinha, vocês me avisam aqui, tá bom? Sempre às 19 horas, tá bom? Pontualmente a gente vai começar sempre às 19 horas. Não tem para onde correr, tudo bem? Certo? Qualquer situação, qualquer eventualidade, você me avisa aí. Eu tenho, assim, uma particularidade comigo, que é um trabalho que eu faço de aula a aula, certo? Porque a gente tem aula do professor Joir, a minha aula tem sempre uma surpresinha no final. E eu vou chamar ela de Vale o Negócio. O que é esse Vale o Negócio? Sempre ao final de cada aula, eu tenho uma atividadezinha. E nessa atividadezinha, vocês vão tentando fazer, né? E aí eu, de acordo com a atividade, eu já coloco, ou para você me mandar aqui no chat, porque a gente vai usar essa plataforma, pode ser que um dia a gente use o Google Meet, e mestre com essa daqui, mas por enquanto a gente vai começar com essa, tá bom? E aí, pessoal, nesse Vale o Negócio, é sempre no final da aula. E o que é o Vale o Negócio? O que é? É sempre uma questão, duas, por exemplo, hoje, duas questõezinhas sobre o que a gente vai trabalhar na aula de hoje, entendeu? Então, é muito bacana essa coisa do Vale o Negócio, é muito interessante, mas... tem que assistir a aula, porque é uma maneira de você assistir a minha aula, é uma maneira de eu prender a sua atenção, é uma maneira da gente poder desenvolver os nossos assuntos e trabalhar sempre no final da aula com essa história do Vale um Negócio, tá bom? Muito bacana, muito legal, muito tranquilo, não é nada do outro mundo. Pode errar o Vale um Negócio? Pode, mas é aquilo que a gente vem trabalhando na sala de aula, durante a aula. E eu brinco assim, às vezes teu carro tá super sujo, né? Tua moto tá suja e tu com a preguiça medonha de lavar. Aí passa um amigo teu ali, que às vezes gosta de fazer um mandadozinho. Ei, lava essa moto aí, que eu te dou um negócio. É mais ou menos isso. Então o teu quintal tá sujo, tá ali fora, tudo sujo aí. Ei, passa dá uma limpadinha aí no meu quintal, tira esses matos aí que tá chovendo bastante, tá cheio de mato, que eu te dou um negócio. Entendeu? Então, um negócio é exatamente isso. Então, vamos assistir a aula, vamos focar nos assuntos que a gente tem hoje, que aí vai ter sempre o Vale um Negócio. Gostou? Sempre no final da aula, né? Eu vou lançar o Vale um Negócio. Pode ser que eu lance ao vivo assim, pode ser que eu coloque no slide já o Vale um Negócio. Vocês vão gostar demais, certo? Chegou a Jéssica Oliveira me dando boa noite. Boa noite, Jéssica. Seja bem-vinda. Quando puder dizer aí, colocar no chat, se é ADM18... ou Recursos Humanos 10, coloca aí, querida, por favor, tá bom? Tá certo? Então, nessa perspectiva, pessoal, nessa perspectiva, a gente vai trabalhar para que vocês sempre se liguem nas aulas e tem sempre o Vale Negócio. Sabe qual é a outra ação também que eu considero importantíssima, né? Já falei da questão do dia da nossa aula, sempre às terças, já falei sempre do horário, sempre 7 horas da noite pontualmente. Já falei do Vale Negócio, que todo final da aula tem um Vale Negócio. Não se preocupe, não é coisa do outro mundo, tá? Uma questãozinha para vocês tentarem fazer daquilo que a gente conversou naquele dia, no nosso dia, tá? E tem também, pessoal, além do Vale Negócio, eu faço uma ação que é muito interessante, muito importante. É assim, ó, eu não estou ferindo a regra da nossa instituição. A nossa instituição, ela tem um calendário de provas, tá?
tem uma P1 e tem uma P2, um determinado período. Tá, aí eu faço o AP1 naquela data e o AP2 naquela data, tudo direitinho. Só que eu divido em duas partes, certo? Como eu divido em duas partes, na metade do tempo do AP1 eu já faço uma atividade. Aí vem para o AP2, certo? Aí entre o AP2 e o AP3 eu divido no meio e faço o AP2 parte 1, entendeu? E eu divido em quatro partes, de forma tal que fica super dinâmico, né? Sempre deu certo. Mesmo no distante, né? Mesmo distante deu certo. Mas, professor, como é que você vê essa questão das notas? Não, eu guardo, eu tenho meu caderninho de anotações para cada aula, para cada dia. Já está aqui, ó. Tá vendo a relação dos presentes, ó? Que eu coloquei, tá certo? Ó, falta só eu colocar os presentes aqui do pessoal que não tinha colocado, né? Mas, por exemplo, a Laiana botou que é administração 18. Já coloquei o nome da Laiana aqui. Obrigado, Laiana, viu? Laiana, administração 18. E a Jéssica Oliveira também é administração 18. Obrigado, Jéssica. Obrigado mesmo. Administração 18, como vocês podem ver. Tá? Então, sempre eu divido, eu acabo dividindo o semestre de vocês em quatro atividades avaliativas, tá? Eu chamo de AP1 parte 1, aí AP1 parte 2, AP2 parte 1 e AP2 parte 2. Então, são quatro situações, quatro partes, tá bom? Beleza? É isso que acontece, não é isso? AP1 parte 1, AP1 parte 2, AP2 parte 1 e AP2 parte 2. Mas hoje já vai ficar combinado a data dessas avaliações, tá certo? Para não ter problema, para não ter erro, para ficar tudo certinho. Eu marco já no primeiro dia, que faz parte dos meus combinados pedagógicos, faz parte da minha apresentação, faz parte do meu primeiro dia de aula. E em seguida, quando tiver, possivelmente vai lembrando. É tão legal, é tão bacana que é assim, ó. Em geral, a nossa disciplina, elas são 20 encontros, serão 20 terças-feiras, tá? Às vezes dá um pouquinho mais, às vezes dá um pouquinho menos, depende do calendário, né? Às vezes tem um feriado, às vezes não tem. Aquela cultura. Mas em geral são 20 encontros. Nesses 20 encontros, a gente sempre se encontra quatro vezes avaliação, no quinto é avaliação. Aí se encontra 6, 7, 8, 9, no 10, avaliação. 11, 12, 13, 14, no 15, avaliação. No 16, 17, 18, 19, no 20, avaliação. Tá certo? Então é mais ou menos isso. E eu vou deixar aí, ó, tudo marcadinho no calendário da gente. Tá certo? Ok? Entendido isso? Falando em calendário, vamos dar uma olhadinha no calendário aí. Eu vou colocar o calendário para vocês acompanharem como é que está o calendário da nossa instituição. Tá certo? Do semestre. Só para vocês terem uma noção. E depois eu vou para cá, para a lousa, para a gente escrever esse calendário. E aí eu gostaria que vocês anotassem, né? Já anotaram meu nome, já anotaram meu e-mail, lá está, tá? faculdade@fmb.edu.br, e o número 87643333, né? Que eu também estou no grupo de vocês, mas não custa nada já guardar aí, tá bom? E eu vou anotar aqui, depois que a gente mostrar o calendário bem direitinho, eu já vou anotar para vocês as datas organizadas, para ficar tudo muito claro. E já isso já vai valer para o remoto e para o presencial? Sim, para o remoto e para o presencial. Nós vamos trabalhar de forma híbrida, tranquilamente de forma híbrida, tá certo? Com relação a isso, vocês não se preocupem, vai ficar tudo bem organizadinho, tá bom? Vamos lá. Deixa eu colocar aqui para vocês. Deixa eu colocar aqui para vocês. O calendário. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Pronto, estão vendo aqui, ó. O calendário está dividido comigo na tela, tá bom? Para que vocês possam ver. Então, olha só o calendário aqui. Eu vou só passar um calendário rapidamente. Esse calendário encontra-se no site da nossa instituição, tá bom? Não precisa anotar isso aí, as datas, eu vou só repassar para você. Aí depois eu vou escrever ali. Eu vou escrever ali bem direitinho, para você ter uma noção bem bacana, tá certo? Tá bom? Eu vou até imprimir aqui, que aí não tem problema. Certo? Calendário da nossa instituição aqui. Estou com a impressora no ponto, aí eu vou imprimir aqui. Pronto, aí vai já sair aqui. Tá, então vamos lá. Nós vamos começar. Eu vou começar aqui mostrando o calendário para vocês, tá bom? Eu vou botar a tela inteira, mas depois eu vou ficar sempre aparecendo aqui. Eu tentei botar ele maior, né? Para ficar o melhor possível. Deixa eu ver se cabe 150.
Ixi, 150. Ficou meio apertado, não foi? Deixa eu ver aqui. Não, 150 ficou bom. Deixa eu ver como é que vocês estão vendo. É, ó, 150 dá para vocês verem bem aí na medida do possível. Quem tem celular vê um pouquinho menor. Mas vamos lá, tá? Vamos para o nosso calendário. No mês de janeiro, nós já passamos as nossas atividades, né? Foi regularização da acadêmica, divulgação dos editais, realização de matrícula, a sétima semana acadêmica da gente, de 25 a 29. Vamos para o mês de fevereiro, que é o que importa, tá? No mês de fevereiro, que nós começamos, ó, tá aqui, ó, mês de fevereiro, tá? Nesse mês de fevereiro aí, nós temos o início do semestre letivo, que foi ontem, né? Nós temos semana de integração, que é a apresentação do protocolo de biossegurança, o plano de retomada das aulas presenciais, quando for o caso, e orientações para aulas presenciais, se for o caso, tá? E no dia 17 tem a quarta-feira de cinza, ou seja, nós vamos ter um feriado aqui na quarta, mas que não envolve a gente. Continuamos na terça-feira tranquilo, tá? 2, 9, 16 e 23. Então já sabemos que vamos ter aula no 2, 9, 16 e 23, tá bom? Aí vamos seguindo. Em março, aniversário de 6 anos da FMB, que é no dia 5, não influi com a gente, tá? Dia Internacional da Mulher, no dia 8, muito bacana esse dia. E um feriado de São José no dia 19. Observe que o feriado está sempre em vermelho. Certo? Feriado está sempre em vermelho, né? Mês de março. Tem 19 e 25. Ó. 25 é a carta magna, um feriado estadual. Ok? Estão acompanhando aí direitinho? Certo? Tá passando aí, pessoal, a imagem para vocês. Deixa eu voltar aqui para mim. Tá passando aí a imagem para vocês, né? Bota só um sim aí. Eu tô no mês de março, tá? Certo? Aí, vamos lá. Não tem nenhum feriado, nossas terças-feiras estão todas garantidas, tá? Em abril, né? Nós temos o dia 14, que é a emancipação política da cidade de Baturité. E a Semana Santa é quinta, sexta e sábado, não envolve a gente, tá? Em abril. E 21 é Tiradentes, ok? 21 é Tiradentes, que é a quarta-feira, tá bom? Em maio tem o 1º de maio, né? Nossas terças-feiras também de abril são todas ok. Em maio tem o 1º de maio, que é um sábado. E as nossas terças-feiras de maio estão tudo ok, tá? Olha só a data, ó, 19 a 30 de abril é o AP1, ó, 19 a 30. Então eu posso fazer ou no 20 ou no 27, tá bom, ó? 19 a 30 é o AP1, né? Eu posso fazer no 20 ou no 20 ou no 27, tá bom? Conforme for, ó. Ok? Tá tranquilo aí, 20 ou 27 para a gente fazer. Vamos já escolher, tá bom? Pronto. Aí terminou abril, vem o mês de maio. Eu tenho as quatro terças-feiras de maio, porque o 1º de maio é um sábado, não tem problema. Quatro, umas 18 e 25, tá? Aí tem o período de segunda chamada, de 3 a 7, não vai ser o caso de vocês, vai dar tudo certinho, né? Aí vem junho, tá? Junho aqui tem o CEMIC, que é um evento muito importante da nossa instituição. Eu vou explicar bem direitinho para vocês quando estiver mais próximo. É um evento muito bacana. E já vamos estar presencial também, vai ter tudo mais legal, né? CEMIC 1 e 2. E tem Corpus Christi dia 3, que é um feriado que não cai no nosso dia. Tá tranquilo, tá? E dia 8, eu tenho 1, 8, 15 e 22, tá? Aí bem aqui, ó. AP2, de 21 a 25, ó. Só tenho essa semaninha para fazer aqui. Como eu só tenho de 21 a 25, é óbvio que a nossa vai ser dia 22, o AP2, tá? E a segunda chamada de 29 a 30, beleza? Em julho, que é o mês de julho, é os exames finais, de 5 a 8, vamos trabalhar para que você não precise ir para o exame final, tá? E eu tenho um prazo para fazer a sua média no portal acadêmico dia 9. Então a gente termina aqui, tecnicamente, em
no dia 29, tá? Eu não, nem vou contar com 29, que é só o caso do aluno faltar. Vou contar até o dia 22, certo? Beleza? Muito bem. Então, vocês viram aí o calendário em resumo. Deixa eu tirar aqui. Pronto, vocês viram aí o calendário, né, em resumo, de como vocês vão trabalhar, como a gente vai trabalhar essas datas. Eu estou com ele impresso aqui, eu imprimi agora, e vou colocar as datas ali para a gente ficar bem combinadozinho quando é que vai ser nosso AP1, parte 1, AP1, parte 2, AP2, parte 1 e AP2, parte 2. Tá bom? Deixa eu dar uma atualizada aqui no chat. O Ender Peixoto disse sim, obrigado, meu amigo. O Eliabe Pinheiro, boa noite, ADM 16, boa noite, Eliabe, prazer. E o José Oliveira, um grande amigo que eu tenho, foi meu aluno, já é professor de matemática aqui, eu vou dar umas entradinhas nas minhas aulas aí, certo? Boa noite, meu amigo José Oliveira, seja bem-vindo, é um prazer, certo? Bom, vamos colocar o calendário lá para a gente combinar, tá? Eu vou combinar as datas bem direitinha e vocês organizam, tá certo? Tem que anotar aí no caderno, viu? Vamos lá. Vou apagar esse aqui, todo mundo já teve tempo, né, para dar uma olhadinha. Isso aqui são informações técnicas, também se vocês tiveram tempo para isso, tá? E aí, nós vamos aqui. Ó, preste bem atenção. Vamos nas nossas terças-feiras, tá? Eu tenho, ó, atenção, atenção para nossas terças-feiras. Eu tenho 2 de 2, que é hoje, aula 1. Eu tenho 9 de 2. Eu vou botar todas as aulas aqui até o AP1, certo? Até o AP1 ainda que a gente ajusta. 2 de 2, 9 de 2, 16 de 2, 23 de 2. Aí vem para março. 2 de 3, 9 de 3, 16 de 3. Aí tem 23 de 3, 30 de 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 aulas aqui, já? Tá certo? Aí vamos olhar no calendário quando é o AP, período do AP1, né? 19 a 30 de abril. 19 a 30 de abril, tá? 19 a 30 de abril. Então, depois do dia 30, tem o 6 e o 13, né? Deixa eu botar aqui 6 de abril e 13 de abril. Certo? E o AP1 vai ficar de 19 a 30. Se o AP1 vai ficar de 19 a 30, pessoal, eu vou usar a data 20. Então, na data 20, deixa eu ver se dá para ver, dá não. Na data 20 de abril, 20 de abril é a data oficial da nossa instituição, tá? Ele vai ser o nosso AP1. Já está marcado, tá? Eu posso escolher entre 19 e 30, mas como aqui já foi muita aula, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 encontros, né? Aí fica super tarde. Porque a gente não tem nenhum feriado nessas datas aí. Nossas terças-feiras são todas ok. Então aqui vai ser o AP1 parte 2. Tá bom? E o AP1 parte 1 vai ser aonde, Joel? Só me contar. 1, 2, 3, 4, 5. Se eu botar aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Se eu botar aqui, vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Muito apertado. Então vai ficar, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Bem aqui assim. AP1, parte 1. AP1, parte 1, AP1, parte 2. Tá? Eu não estou ferindo com a norma da nossa instituição, porque eu estou fazendo uma prova, uma AP1 na data. Só que eu estou dividindo. Aqui vai valer 5 pontos, aqui vai valer 5 pontos. Pode, Joias? Pode. Não tem problema eu dividir. A forma como eu avaliar, não tem problema, tá certo? Eu faço 5 pontos e 5 pontos, tudo direitinho. Tá bom? Então veja só como ficou bem dividido, ó. Eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5 na sexta aula é prova. Tá? Eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5 na sexta aula é prova. Show? Beleza?
Quer dizer, aqui vai valer 5 pontos, né? E aqui vai valer 5 pontos. Quando você tirar seu quinto, seus 5 pontos aqui, eu já guardo no meu caderninho, tá? Já tá guardado. Aí quando vem para cá os outros 5 pontos, aí eu já acrescento lá e já fecho a sua nota. Fora isso, nós ainda temos o nosso Vale Negócio, tá? Que começa hoje, não se esqueça disso, tá bom? Então vamos lá. Pronto, vamos continuar. Eu parei no dia 20 de abril, tá? 20 de abril. Aí eu tenho agora 27 de abril. 27 de abril. Eu tenho 4 de maio. Eu tenho 11 de maio. Eu tenho 18 de maio. Eu tenho 25 de maio. Tá vendo? Não tenho nem uma terça-feira com feriado, graças a Deus. Eu gosto de dar hora. Aí tem junho. Presta atenção, junho, ó. 1 do 6. Tá? 8 do 6. Vou fazer aqui pequeno, porque senão não dá. 15 do 6. Tá vendo aí? E 22 do 6. Tá bom? De acordo com o calendário, a realização do AP2 é de 21 a 25. É isso que está dizendo aqui no calendário. De 21 a 25. Ora, se ele é de 21 a 25, obrigatoriamente eu tenho que fazer meu AP2 aqui, ó. AP2, parte 2. Certo? AP2, parte 2. E eu tenho que dividir isso aqui no meio, pessoal, ó. Dividir isso aqui no meio para poder fazer a parte 1. Ó, quantos encontros deram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ó, deu 20 bem certinho, porque é 11 lá, né? Vamos já contar. 9, né? Se deu 9, então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Vem aqui assim, eu faço prova. Aí 1, 2, 3, 4. Né? Ou então eu faço aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Prova aqui. E 1, 2, 3, 4, quinto. Tá bom? Então vamos lá. Eu vou escolher para ficar assim, ó. 1, 2, 3, 4. Certo? E aqui a gente já faz prova. 1, 2, 3, 4, 5. Fazer aqui. AP1. 1, 2, 3, no quarto encontro. Depois 1, 2, 3, 4, no quinto encontro. Tá? AP1. Opa! AP2. Parte. Certo? Então, veja só como ficou bem legal. Quantos encontros eu tenho no total? Quantos encontros eu tenho no total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Né? Que é normal, 20. Como eu disse para você, normalmente os encontros são entre 20 encontros, normalmente são 20 encontros. Mas às vezes vai para 21, às vezes vai para 19, porque às vezes tem muito feriado. Por exemplo, eu vim aqui no calendário de vocês, muito feriado na quinta-feira, sabe? Muita coisa aqui na quinta-feira. Então, por exemplo, professor da quinta-feira vai ter sempre um problema aí para fechar os 20 encontros. Normal, né? Eu também dou aula na quinta-feira. Minhas três disciplinas são terça, quarta e quinta, entendeu? Então, fica mais ou menos assim a ideia. E aí, pessoal, ficou bem dividido. Claro que ficou mais tempo aqui para esse primeiro AP, né? Para esse e para aquele. Ficou mais tempo. Tá certo, ficou mais tempo, mas é porque eu tinha que obedecer o calendário da faculdade, tá? Eu não estou ferindo, estou fazendo o período que eu tinha que fazer o AP1 parte 2, eu fiz, está lá em cima, é igual com o calendário da faculdade, deixa eu ver como é que eu boto meu dedo. Aqui, né? E o AP2 parte 2 está aqui, ó. É igual com o calendário da faculdade, a nossa instituição, tá bom? Então, vamos anotar aí, por favor, que eu vou anotar aqui no meu caderno, ó. Já vou anotar no meu caderno aqui, pra não ter problema, tá? Deixa eu só acrescentar aqui, depois o LA Administração 16 colocou aí, José de Oliveira, Marcelo Mojosa, que é o Marcelo, do Recursos Humanos 10,
Anotei, Marcelo. Obrigado. E a Sayonara Lima, da administração 18. Sayonara. Sayonara. Tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 aqui. Tá? Os que já me deram a frequência, 3 na administração 18 e 7 em recursos humanos 10. Tá bom? Muito bem. Então, vamos anotar? Anotem aí que eu vou ficar de pé aqui só para eu poder anotar também. Tá certo? Anotar aqui nossas avaliações. Então, o AP1, parte 1, vai ser dia 9 de março. Certo? Daqui a um mês e mais uma semana, né? Aí o AP1, parte 2, P1, parte 2, vai ser dia 20 de abril. Beleza? Aí vem o AP2. Parte 1, vai ser 18 de maio. E o AP2, parte 2, AP2, parte 2, vai ser 22 de junho. Certo? Repetindo, o AP1, parte 1, dia 9 de março, anotei. O AP1 parte 2, dia 20 de abril. O AP2 parte 1, dia 18 de maio. E o AP2 parte 2, dia 22 de junho. Beleza? E eu quero chegar nessa data aí e estar com todo mundo garantido. Garantido, garantido, garantido mesmo, tá? Ó, qual é a minha ideia? Cada avaliação dessa, fora o vale negócio, vale 5 pontos. Tá? Então, se tu tira 5 aqui. Vamos dizer que tu fechou os 5 aqui. Aí vem para cá, fechou mais 5. Já dá 10, né? Vem para cá, fechou mais 5. Tem 15, tá? Se tu tirar 15 pontos, na hora que eu dividir por 2, vai ficar 7,5, né? Passou. Mas eu não quero nota, eu não quero aluno 7,5 aqui, não. Quero aluno 10, quero aluno top. Aluno com nota máxima. Que eu vou me esforçar, vou trabalhar fortemente para você fechar essa nota máxima. Tá bom? Então, todo mundo vai fechar, ó, trabalhar forte, fechar 5 aqui, 5 aqui, 5 aqui, já faz 15 e eu quero 5 aqui para garantir, tá bom? Já começando do Vale Negócio de hoje. Às vezes não dá para vocês perguntarem, né, muito rapidamente pela digitação, mas você diz assim, Joinha, se esse Vale Negócio é obrigatório, que é essa atividadezinha que tu vai fazer no final da aula, não, ele não é obrigatório. Ele faz parte da minha metodologia de aula, tá certo? Se tu não quiseres fazer o Vale Negócio, não tem problema, entendeu? Tu não perde nada, viu? Não perde. Tu só tem a ganhar. E assim, eu vou juntar esses vários negócios que eu faço aqui até o AP parte 1. Aí tu vai ganhar um negócio quando chegar lá no AP 1 parte 1. O que é? Um negócio. Não se preocupa não, tá certo? Se tu não fizer, tudo bem, não tem problema não. Mas aí é bom tu fazer, porque tu já tá na aula mesmo. É só para perceber se tu se garantiu mesmo. Então, cada aula, a gente vai fazer um Vale Negócio, só não tem no dia da avaliação, lógico, né? Certo? E da avaliação sempre eu faço uma revisão, e depois eu faço a avaliação toda direitinho. Certo? Tudo bem? Então, esse Vale Negócio é só para ajudar na nota de vocês. Aí, eu vou acumulando esses Vale Negócios, quando eu chegar no dia 2 de março, eu vou juntar tudinho, que é tudo anotado no meu caderno, né? No meu mega caderno aqui, tá? Eu vou ajustar tudinho, aí eu uso lá no AP1 parte 1. Aí depois, pessoal, aí zera. Aí começa tudo de novo. Aí nós vamos usar a data 16 de março, 23, 30 de março, essas datas todinhas aí, ó. Tá vendo? Ó? 6 de abril, 13 de abril, pro Vale Negócio. Pronto, voltou. Aí depois você, ó, junta aqui, né, ó, esses Vale Negócio 27 de abril, 4 de maio, 11 de maio, para poder usar no AP2 parte 1. Aí zera, de novo, e eu uso 25 de maio, 1 de junho, 8 de junho, 15 de junho, pro AP2 parte 2. Tá bom? Tudo muito didático, tudo muito simples. Certo? Ok?
Muito bem. Ó, já me apresentei, já dei as boas-vindas para vocês, já expliquei como é que vai ser o Vale do Negócio, já fizemos o combinado do horário, que é sempre 7 horas, já marcamos as datas das nossas avaliações, tá tudo beleza, tudo tranquilo, né? E agora vamos seguir para nossa aula, tá certo? Nós já estamos tendo aula desde 7 horas, estou com 40 minutos de live, tá aqui no meu mostradorzinho aqui, tá? Mas era só esses combinados pedagógicos que a gente tinha que fazer para que não tivesse nenhum problema, nenhum erro, nenhuma situação entre a gente, tá? Dos meninos que chegaram, tem alguém que ainda não disse aí o seu, a sua turma, se é administração 18 ou se é recursos humanos? Eu vou só dizer quem eu já tenho confirmado aqui, tá? Ó, administração 18, Ju, Braz, Ingrid, Gabriel, Evelyn, Vanessa Lourenço, Luciene, Laísa, Marcela, Kennedy, Juliana, Baiana, Jéssica e Sayonara. Pessoal do administração 18, tá? Que já me deu frequência. Do recursos humanos 10, Maiara, Alex, Vanessa Oliveira, Catarina Santos, Suiane Oliveira, Wender e o Marcelo. Marcelo com sobrenome Nojosa. Tá bom? Foram os que me confirmaram até agora. Ó, administração 18 e recursos humanos 10. Olha a data das avaliações, tudo anotadinho. Tá vendo? Ó, cada caderno, cada aula tem uma anotaçãozinha aqui, aí eu viro para cá e vou seguindo tudo direitinho, tá bom? Não perco nada. Ok? Muito bem, pessoal. A nossa disciplina, né? Do que trata a nossa disciplina. Pessoal, desculpa. A gente vai passar pela estatística e em seguida vamos trabalhar bem a estatística. É um assunto muito importante para vocês. Por quê? Porque, pessoal, vocês utilizam demais, tanto na administração como nos recursos humanos. Então, eu vou começar a trabalhar assuntos que são específicos. Nós vamos fazer planilhas, vamos criar planilhas no Excel, vamos trabalhar um pouquinho de Excel, vamos fazer gráfico no Excel também, né? Isso eu já espero fazer de forma presencial também, algumas dessas partes, porque eu uso muito o laboratório de informática, não é todas as aulas, mas a cada semana, uma aula sim, uma aula não, a gente dá um pulinho lá, uma aula a cada mês, a gente dá um pulinho lá para fazer algumas coisas que ficam, que precisam do nosso conhecimento de informática. Coisa simples, coisa que dá para fazer já com atividade bem bacana. E eu sou muito prático em muitos exercícios matemáticos, então a gente vai trabalhar muito a matemática na parte de estatística, tá? E quando passar 60% da disciplina, a gente vai entrar na parte de probabilidade, que é importantíssimo, tanto os meninos do recursos humanos como da administração. Nós vamos fazer um estudo de probabilidade voltado para os cursos de vocês, tá bom? Então vamos passear logo com estatística toda, e depois nós vamos passar para a probabilidade. Tá certo? Ok? Eu não tenho problema nenhum para disponibilizar um material que eu coloco no grupo de vocês, tá certo? É sempre bom colocar lá e tem o Vale Negócio, e também vou colocar também no Serbrum, né? É importante colocar no Serbrum e posso colocar no grupo de vocês também do WhatsApp, porque às vezes é mais fácil para o aluno acessar o WhatsApp, tá bom? Não vejo nenhum problema, tá bom? E posso colocar no Serbrum, que é o canal oficial da nossa instituição, Faculdade Maciça de Baturité, ok? Então vamos lá. Eu já vou pagar já ali, viu? Porque eu vou fazer outra coisa ali, vou precisar usar a lousa para a gente caprichar lá nos assuntos, tá bom? Eu vou agora projetar o início da nossa aula, tá? O início da nossa aula que eu digo é. O início da nossa aula que eu digo. É da parte de conteúdo, tá? Pronto. É esse aqui, né? É esse aqui que eu vou passar para vocês, tá bom? Como é bem simples, eu vou tentar dividir a tela aqui com vocês para que vocês fiquem acompanhando e fiquem me vendo para eu poder conversar um pouquinho sobre isso aqui com vocês, tá certo? Então,
Então vamos lá. Isso é o que vocês estão vendo, né? Isso é o que vocês estão vendo, tá? Nós vamos trabalhar hoje com população e amostra. Pessoal, esse é um assunto que ele é extremamente simples. Eu não queria montar um assunto complicado para o primeiro dia, tá? É um assunto simples, são definições que a gente vai trabalhar hoje, mas que são definições bacanas, né? O que é essa população e o que é amostra? Pense no dia a dia a ideia de população e de amostra para que você não possa se perder, tá? Tópicos a serem desenvolvidos, conceito de amostragens, vantagens de amostrar, qualidade de uma boa amostra, passos para a seleção de amostras, conceito sobre amostragem, tipos de amostras e amostragens, tá? Então tem muita coisa de amostragem aí, né? Tá? Não é se amostrar. O que é variável, pessoal? Qualquer característica associada a uma população, né? Por exemplo, classificação das variáveis. Ela pode ser qualitativa e pode ser nominal, né? A qualitativa se refere à qualidade. Cuidado, que é uma das nossas questões do Vale Negócio de hoje. Então, vamos lá. É só teoria isso aí, tá? Mas tenham cuidado para poder trabalhar bem direitinho, para poder, né, não ficar perdido. A qualitativa, ela pode ser nominal ou ordinal. O que é nominal? É sexo, masculino ou feminino, cor dos olhos, verde, azul, né? Preto, né? A ordinal pode ser uma classe social, pode ser um grau de instrução, aquele tem o primeiro grau, aquele tem o segundo grau, aquele tem o terceiro grau, né? Eu estou ordenando aí, mas continua sendo qualitativo. A classe social, tem aqueles caras que são da classe primeira classe, outro da segunda classe, outro da terceira classe, né? Vai ordenando as classes sociais. Por isso chama ordinal. Mas se não for qualitativa, Joil, isso é o quê? Quantitativa. Como é a quantitativa? Né? Ela pode ser contínua ou discreta. Como é a contínua, Joil? A contínua é peso, altura, um salário. O cara pesa 99,6 quilogramas, tá? Esse é o meu peso, viu, atualmente. Qual é a altura? 1,74. Qual é o salário? Então, são números que vocês percebem que são quebrados, né? Entendeu? E a discreta, a qualitativa discreta, é um número que não pode ser quebrado. Número de filhos. Ninguém tem 2,5 filhos. Ou você tem 2 filhos, ou você tem 10 filhos. Ou você tem 1 filho, ou você tem 2 filhos. Número de carros, número de motos. Eu não tenho 2,5 motos. Eu não tenho 4,5 carros, né? São números inteiros. Então, observe bem essa relação aí, pessoal. A qualitativa pode ser nominal ou ordinal. A quantitativa pode ser contínua ou discreta. A nominal, sexo, cor dos olhos. A ordinal, é uma classe social, um grau de instrução, né? Eu estou sequenciando, tá? E a nominal não, é só uma diferença, né? Eu estou falando uma classificação. A cor da tua blusa pode ser uma qualitativa nominal, que pode ser verde, vermelha, branca, azul. Não dá para fazer uma ordem disso, tá certo? Né? E a quantitativa pode ser contínua, peso, altura, salário, ou quantitativa discreta. Qual é a grande diferença entre elas duas, meus queridos? A contínua, pessoal, é um número quebrado. Anote aí, número quebrado. E a discreta é um número inteiro, tá? Deixa eu passar aqui para mim. Deixa eu passar aqui para mim aqui, bem rapidinho, tá? Deixar aqui e vou ali para a lousa. Eu vou deixar aqui para vocês anotarem. Anotem, tá? Para vocês não perderem. Eu vou aqui para a lousa só para colocar. Essa classificação aqui para vocês. Tá bom? Ela pode ser tipo de variáveis, né? As variáveis. Ela pode ser qualitativa e pode ser quantitativa. Quantitativa. Certo? A qualitativa pode ser nominal ou pode ser ordinal. Certo?
E a quantitativa, ela pode ser contínua ou pode ser discreta. Certo? Vamos relembrar. Trazendo para cá. Certo? Já anotei. Olha bem para a lousa aí, como é que tá? Olha para a lousa. Qualitativa nominal. Pode ser cor do seu sapato, cor da sua blusa, cor da sua calça, cor do seu short, cor dos seus olhos, né? Então eu vou usar assim, ó. Nominal. Cor do... da sua blusa. Cor da sua blusa. Tá? É uma variável qualitativa. Ok? Vamos continuar. Vou trazer mais para cá. A ordinal. A ordinal, pessoal, é uma ordem, né? Eu fui para uma corrida, aí tem lá o primeiro colocado, segundo colocado, terceiro colocado, né? Então, é uma qualitativa ordinal. A colocação dos caras, né? Entendeu? Tem ordem, vou botar assim, ó. Tem ordem. Tipo, classe social. Certo? Ok? Quem você ajuda aí no seu caderno para botar esse resumozinho, né? E vai usar lá, tá? Contínua. O que é contínua, pessoal? Aquela história do peso, da altura, do salário, né? Então eu vou botar assim, ó, para você não esquecer. Números quebrados. Números quebrados, tá? Então, número quebrado pode ser altura, né? Vocês já viram lá. Peso, altura, peso, tá? Salário, como tinha lá, números quebrados. Tá bom? Salário. Ok? A discreta, meus queridos, a discreta. Números inteiros. Olha a observação. Números inteiros. Certo? Então, números inteiros. O que era que tinha lá nos números inteiros, lembra? Olha aqui, para você lembrar, ó. O que era que tinha nos números inteiros? Número de filhos, número de carros, número de motos, né? Então, ó, número de motos, tá? Outro exemplo, a gente gosta de criar cachorro, né? Então, número de pets, ninguém tem 3,5 pets, né? Número de pets, certo? Número de pincéis. Certo? Esses números têm que ser números inteiros, né? Não há como ser número. Mexendo aqui na câmera para ver se pega lá, tá? Não há como ser números quebrados, são números inteiros, tá bom? Isso aí ficou claro, pessoal? É bom anotar lá, né? Espero que tenha ficado claro para vocês, né? Porque é um detalhezinho que a gente precisa colocar para que vocês não se percam, né? Não ache estranho aquela coisa toda. Tá bom? Beleza? Tá tranquilo, né? Definiçãozinha light, tá? Vamos já para a população e amostra, tá bom? Essa aqui é a definiçãozinha mais tranquila, que você precisa mais ter conhecimento dela, tá bom? Vamos para frente? Vamos lá para frente. Deixa aqui comigo, tá? Vou passar lá para o slide. Bom, conceito de amostragem, pessoal. O que é amostragem? O processo intuitivo de amostragem faz parte do nosso dia a dia. Por exemplo, tá aí esse sorvetão aí, né? Tá aí essa
bacia de sorvete, essa embalagem de sorvete, certo? Essa cumbuca de sorvete. Não precisa eu comer o sorvete todo para me saber a qualidade dele. Eu pego só umas bolinhas dele. Você tem uma garrafa de café. Não precisa eu tomar a garrafa de café inteirinha, não. Basta tomar um pouquinho para me saber como é que é, né? Você tem aí também uma pessoa verificando o seu sangue, está retirando um pouquinho do seu sangue para fazer exames. Precisa ela tirar tudo? Não precisa. É só uma amostragem que ela está fazendo, certo? É só uma amostragem que ela está fazendo, é isso que eu quero mostrar para vocês, né? Tá certo, Pedro Maximiano. Seja bem-vindo, entendo tranquilamente que você estava no trabalho, viu? Obrigado, vou até colocar sua presença aqui. Pedro, o importante é que você chegou, viu, Pedro? Chegou e chegou mesmo para ficar aí com a gente, tá bom? Seja bem-vindo, Pedro. Já coloquei aqui sua presença aqui no grupo da Administração 18, viu, meu querido? Satisfação. Então, como eu estava dizendo, pessoal, vocês só precisam pegar um pouquinho para saber o que é a amostragem. A amostragem é um pouquinho disso. É um processo intuitivo de amostragem, faz parte do nosso dia a dia. Já é da gente já, tá certo? Ok? Deixa eu só ver aqui uma situação aqui. Estão falando num grupo aqui, não sei se é no nosso, que eu estou me atualizando dos grupos agora, o nosso é 18 e 10, né? Está aqui. Não, foi só a professora Gardênia que adicionou aqui um professor, certo? Professor Gilberto. Beleza. Certo. Como eu estava dizendo, pessoal, como eu estava falando, é só uma parte da amostra, é uma parte do total, tá certo? Então, vamos para frente, né? A amostra é qualquer parte de uma população. A amostragem é o processo de colher amostras de uma população. Tá certo? Então vocês viram aí, a pessoa está tirando um pouquinho de um líquido aí, bem cinzento, para colocar na garrafinha. A pessoa está tirando um pouquinho de sangue e colocou aí nas ampuletas. É uma amostra, é uma parte. A população é muito, né? Olha o processo de amostragem, como vocês podem ver aí. Eu tenho uma amostra representativa e a generalização dos resultados. Quer dizer, aquela amostra ali vai me dar todos os resultados daquela população que eu estou observando, né? A utilização de amostras. Quem que usa amostra? É muito importante, pessoal, na área dos recursos humanos e na área de administração, né? Às vezes você precisa fazer um trabalho na empresa, você não precisa falar com todo mundo, você vai fazer uma amostra. Você vai fazer uma amostra do setor pessoal, uma amostra da linha de produção, uma amostra das administrações, como é que está o serviço de internet. Você não vai perguntar a todo mundo na empresa. Você vai fazer uma amostra daquilo ali, pegando um grupo pequeno de cada setor para eles falarem. Aquela amostra já é suficiente, né? Onde é que é utilizado, né? No IBGE, Programa Nacional de Amostragem Domiciliar, no controle de qualidade de produtos em empresas industriais, laboratórios farmacêuticos, eficácia de novas drogas. Deixa eu tirar aqui esse no meio. Atividade de exames médicos, sangue, biópsia, etc. Práticas de auditoria, contábil, operacional, médica e etc. Então, por aí você observa como é importante a utilização de amostras, tá certo? Como é útil, né? Que conceitos possuem as despesas de hospital nas diversas especialidades, né? Que conceitos, que características, né? Quais os itens de serviço médico-hospitalares apresentam maior discrepância em termos de gasto da empresa com seus colaboradores? Que fornecedores de serviços apresentam maiores gastos médico-hospitalares para a empresa Y? Eu coloquei situações aí, perguntas, né? Não era hospitalar, inclusive, né? Está muito na moda agora, né? Como conhecer esses aspectos de cada população? Pesquisar todos os elementos da população no censo ou pesquisar uma amostra dos elementos da população? Tá vendo? E aí, o que é que você faria na sua administração, no seu recursos humanos? Como era que você faria? Que decisão você tomaria? Tá certo? Ok? Então, conceito de amostragem. Situações em que é recomendada a realização de censos. Tá? Já ouviram falar de censos, né? Deixa eu voltar aqui para mim.
Todos nós já ouvimos falar de censos, né? É, o José Oliveira botou aqui: o Google Formulário pode ser uma forma de criar amostras. Muito bem, obrigado, José. Obrigado pela dica, né? E pela essa informação importante. O Google Formulário, sim, ele cria uma amostra, né? A gente faz uma amostrazinha e vai criando através do Google Formulário. Eu trabalho exclusivamente com educação, como eu disse para vocês. Quando eu vou fazer uma pesquisa aqui com os alunos da escola, uma escola de 600 alunos aqui, na cidade onde eu resido e trabalho, que é Guaiúba, né? Eu não vou. Voltou ao normal, pronto. Né? Aqui é colar aquele brequezinho na câmera, mas volta ao normal. Tá. Ok? Então, pronto. Eu vim aqui só para dar uma olhadinha aqui no chat, essa observação aí do meu amigo José Oliveira, professor José Oliveira, tá? E aí a gente vai seguir aqui no nosso slide para falar o conceito de amostragem, situações em que recomenda a realização de censos, né? Todo mundo já ouviu falar de censo, sabe como é que funciona. Quando a população for pequena, pessoal, uma empresa que tem 100 colaboradores no Nordeste e deseja verificar se os prontuários médicos dos mesmos junto à empresa terceirizada contratada estão conforme as normas estabelecidas, né? É uma situação que você usa o censozinho. Quando os dados a respeito da população forem facilmente obteníveis, né? Ou semi-disponíveis em um cadastro ou banco de dados computadorizados, né? Uma empresa, por exemplo, deseja traçar o perfil de gastos com serviços médico-hospitalares de seus colaboradores. Existe um sistema informatizado e correlacioná-lo com o cargo de atividade que exerce ou a idade dos mesmos. É uma situação que você pode usar um censo, que é uma amostragem, né? Se os requisitos do problema em estudo impõem a obtenção de dados específicos de cada elemento da população, uma empresa de plano de saúde deseja saber, junto aos seus 550 clientes, o grau de potencial de risco com uma determinada doença que possui altos custos de atendimento, né? Por imposição legal, existência de legislação que impõe a realização de determinado procedimento durante um dado período de tempo em uma dada empresa para um dado aspecto da saúde dos trabalhadores. Essa imposição legal, eu tenho até outra, tenho até outro exemplo, né? Quando está o período político, existe uma coisa chamada pesquisa de opinião pública, né? Para saber as diversas condições daquele político, daquela situação política no município, no estado, no país. Quando você vai fazer um censo daquele, uma pesquisa de opinião pública, jamais você vai usar todo mundo. Você não vai usar a população de Baturité toda. Você vai pegar um determinado local e vai fazer a pesquisa. E não vai pegar todo mundo daquele local. Tá certo? Você, a empresa, a instituição que faz essa pesquisa, ela vai pegar uma amostragem lá. Então, quando ela pega aquela amostragem, ela, por aquela amostragem daquele local, ela já tira todo o seu parecer e ela vai dizer que podem ter pontos percentuais para mais ou para menos, e ela indica quais são esses pontos percentuais, para que você possa, saber claramente como é que funciona. Certo? Tranquilo, beleza? Ótimo. Vamos passar para frente. Vamos voltar aqui. Vai ficar comigo e com a, né? Muito bem. Qual é a vantagem de eu fazer uma amostragem, pessoal? Se eu quiser fazer uma amostragem, qual é a vantagem, né? Por exemplo, premissa básica da amostragem: similaridade suficiente entre os elementos de uma população. Poucos elementos representarão adequadamente toda a população. Não precisa, né, eu usar tudo. É uma vantagem gigante da amostra, porque não tem diferença daquele assunto que você está procurando, né? A discrepância entre os valores das variáveis da população parâmetro e os valores dessas variáveis objeto na amostra é minimizada. Então, na amostra, o negócio é bem mínimo, é bem pequeno, certo? Não tem problema, né? Exemplo: pessoas adultas devem apresentar em exames de leucograma entre 4.500 e 11.000 leucócitos por ml. Uma amostra de sangue de pacientes do Hospital Y, durante uma semana de exames, observou-se valores médios entre 7.300 ml, né? Então, foi um exemplo, tá? Tá vendo, ó? Eu tenho aqui 4.000 e 11.000,
e um paciente teve 7.300 durante uma semana de exames, né? Tá certo? População, quais os parâmetros da população? Quem são os elementos da amostra? Quais as estatísticas? Entendeu? Vantagem de eu fazer uma amostra. Economiza mão de obra e dinheiro. Já pensou tu fazer uma amostra na cidade de Baturité? Tu vai usar todo mundo e vai usar só um grupo pequeno? Vai economizar mão de obra e dinheiro para ter o mesmíssimo resultado, certo? Economiza tempo e possibilita rapidez na obtenção dos resultados, né? Pode colher dados mais precisos. É a única opção quando o reestudo resulta em destruição ou contaminação dos alimentos pesquisados, né? Então ele coloca aí vantagens de um e de outro. Por exemplo, vantagens da amostra, pessoal. Pode ser mais atualizada, menor custo, maior controle de coordenação, porque é menor chance de erro, né? Maior uniformidade na coleta dos dados, maior comparação entre os mesmos. Em populações infinitas, torna-se impossível fazer um censo. Na população é muito grande, não dá para fazer um censo, né? Qual é a vantagem do censo, né? Em populações pequenas, o custo e o tempo de amostragem é o mesmo do censo, né? Se o tamanho da amostra é grande em relação da população, vale a pena fazer o censo. Quando se necessita de precisão total, o censo é o único método aceitável, tá? Então tem a amostra e tem o censo, mas o censo a gente usa em populações pequenas, certo? É essa a ideia. Tá bom? Deixa eu ver se tem alguma coisa no chat. O Pedro Massimiano botou assim: o jeito que o IBGE trabalha, os caras fazem pesquisa só com algumas pessoas e já dão os resultados sobre o local. É, isso é verdade. A gente tem essa observância aí mesmo, Pedro, viu? Muito boa a sua colocação. Beleza, perfeito. Né? Vamos voltando aqui para o slide. Qualidades de uma boa amostra, pessoal. Ela é precisa, refere-se à exatidão dos resultados de medições obtidas na amostra em relação aos resultados que seriam obtidos de toda a população. É a medida do erro amostral. Quanto menor, mais precisa a amostra, né? Se você tem uma amostrazinha bem pequenininha, é muito precisa, tá? A eficiência dela. Um projeto é mais eficiente do que o outro, sob condições específicas. Trouxer resultados mais confiáveis do que o outro, ou se para um dado custo produzir resultados de maior precisão, ou se ainda resultados com a mesma precisão foram obtidos a um menor custo. Então, é muito mais eficiente com a amostra, né? A correção refere-se ao grau de ausência de vieses na amostra, são oriundos de influências, conhecidas ou não, que faz com que os resultados pendam mais numa direção do que outra, certo? Então, bem bacana essa história da amostra, ok? Passos para a seleção de amostra, né? Você quer fazer uma amostra. Qual é a primeira coisa que você tem que fazer? Definir a população da amostra. Por exemplo, eu, Joilson, quero fazer uma pesquisa nas turmas de administração e recursos humanos. Então, não vou pegar as turmas de pedagogia, nem de direito, né? Nem de serviço social. Entendeu? Não há necessidade, porque a minha pesquisa é dentro dessa população de administração e recursos humanos. Lá, minha, né? Vão avaliar lá o professor de matemática, de estatística, para ver se ele se saiu bem no primeiro dia. Então, eles vão. Tá certo? Então, eu vou definir logo a minha população. Muito bem. Defini a minha população. E agora, Joilson, o que é que eu faço? Né? Identificar uma lista de todas as unidades amostrais. Então, eu vou pegar quem? Né? Como amostra. Aí, eu vou decidir o tamanho da amostra. Por exemplo, eu tenho hoje aqui na minha sala, assistindo aula, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, da administração 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, da RH 10. Os que eu peguei aqui, né? 26. Desses 26, eu vou pegar quantos? Né? Eu vou pegar só os meninos do RH e fazer uma amostra com eles. Eu vou dividir proporcional, pegar uma parte da administração 18, uma parte dos recursos humanos 10, ou eu vou pegar todo mundo da administração 18. Entendeu? Então, eu tenho que decidir o tamanho dessa amostra. Selecionar um procedimento específico de determinação da amostra e selecionar fisicamente a amostra, né? Então, os passos aí. Então, conceitos de amostragem, pessoal. População de pesquisa é o agregado de todos os casos que se enquadram num conjunto de especificações previamente estabelecidas.
Elementos de pesquisa. A unidade de pesquisa é a unidade sobre a qual se procura obter os dados. Pessoas, lojas, indústrias, instituições, etc. Unidade amostral é a unidade básica, né, que contém os elementos da população, tá? Designação apropriada de população de pesquisa, né? Eu tenho que definir as especificações dos elementos de pesquisa, eu tenho a definição da unidade amostral, eu tenho a abrangência geográfica da pesquisa, eu tenho um período de tempo, né, que eu tenho que fazer essa diagnosticação da população direitinho. Preciso de tempo para fazer isso, ok? Por exemplo, olha um exemplo aqui de um exercício, né? Observe o problema de pesquisa. Quais os itens? Preste bem atenção nisso aí. Quais os itens de serviço médico hospitalar apresentando maior discrepância em termos de gastos da empresa X, sediadas em Fortaleza, com seus colaboradores durante os últimos 6 meses, né? Eu tenho os itens médico hospitalares e tem muita discrepância entre eles, em termos de gasto, né, da empresa X, sediada em Fortaleza, com seus colaboradores. Quem é que está gastando mais assim com os colaboradores? Então, quem é o elemento da pesquisa? São os colaboradores da empresa, porque eles é que estão gastando mais, né? Quem é a unidade amostral? É a empresa. Qual é a abrangência? Em Fortaleza. Qual é o período de tempo? Nos últimos 6 meses. Tá vendo? Ó, tá tudo colocado aí. Tá vendo o conceito sobre amostragem? Bacana, não? Isso aí? Ok? Outro exemplo 2. Uma empresa Z de Curitiba, ó, já citou a cidade, que tem 100 colaboradores, tá vendo? No Nordeste, deseja verificar os prontuários médicos dos mesmos nos últimos 3 meses de 2007, junto à empresa terceirizada contratada, estão conforme as normas estabelecidas. Elemento de pesquisa: colaboradores da empresa Z, né? Quem é que eu tô pesquisando? Quem são os elementos? São os colaboradores, 100 colaboradores da empresa Z, né? Unidade amostral: empresa Z, os prontuários médicos deles. Tá? Abrangência, qual foi a cidade? Curitiba. Qual foi o período? Nos últimos 3 meses. Sempre tem, ó, elemento de pesquisa, unidade amostral, o local, que é a abrangência, e o período, ó. Elemento de pesquisa, unidade amostral, abrangência, que é a cidade, e o período de tempo. Tá bom? Joia? Né? Aí tem as amostragens, né? Isso aqui já é bem específico, ó. Não probabilísticas e as probabilísticas. Não probabilística é a básica, né, uma conveniência, uma intencional, uma cota e as variações, tráfego, autogerada e desproporcional. E as probabilísticas, que é aleatória simples, aleatória estratificada, conglomerado, sistemática ou diária, o conglomerado. Tá? A não probabilística, pessoal, é a seleção dos elementos da população são para compor a amostra, né? Depende ao menos em parte do julgamento do pesquisador, do entrevistador no campo. Do entrevistador no campo. Não há nenhuma chance conhecida de que um elemento qualquer da população venha fazer parte da amostra. Não, eu não, é qualquer pessoa que eu pegar, tá? E probabilística, cada elemento da população tem uma chance conhecida diferente de zero de ser relacionado para compor a amostra, né? Se eu estou fazendo uma pesquisa lá no bairro Saiarão, que é Senharão, né, que a gente chama lá em Baturité, que é o bairro que está inserido na Faculdade de Maciço de Baturité, eu vou pegar pessoas de lá. Se eu pegar pessoas de lá, o cara tem grande chance de ser selecionado do que eu que moro, por exemplo, lá nas Lajes, quando eu estou em Baturité. Entendeu? Então é diferente. Isso. Qual o processo de amostragem escolher? Quando eu for escolher um processo de amostragem, eu tenho que levar em conta o objeto da pesquisa e o problema, o tipo de pesquisa, a acessibilidade aos elementos da população, a disponibilidade de ter ou não os elementos da população em um hall, a representatividade desejada ou necessária, a oportunidade apresentada pela ocorrência de fatos ou eventos, a disponibilidade de tempo, que já foi colocada, né, os recursos financeiros e humanos. Ok? Então, tem um processo, né, muito longo que a gente pode utilizar para trabalhar esses tipos de amostragem. Tá certo? Pode ser. Né? Eu vou continuar aqui, tá certo? Qualquer coisa eu já. Pode ser que. Razões para o uso de amostragem não probabilística, né? Aquela que não tem probabilidade, tá? Pode ser de não existir outra alternativa viável, a população toda não está disponível. A amostragem probabilística é tecnicamente superior na teoria, mas na prática ocorre problemas, né?
A obtenção de uma amostra de dados que reflita precisamente a população pode não ser o propósito principal da pesquisa, né? Não disponibilidade de tempo e recurso financeiro, porque às vezes gera muito dinheiro, e os dados sobre a população, né? Não são, não estão disponíveis. Nunca, né? É mais complicado, tá? E a amostragem não probabilística, ela tem outro detalhe. Ela pode ser por conveniência, né? Os entrevistados são escolhidos por conveniência, são mais aqui próximos, né? É a menos confiável, é barato e simples. Utilize para testar ou para obter ideias sobre determinado assunto de interesse. Às vezes você vai fazer uma pesquisa sobre a qualidade do político daquele bairro, né? E você vai só no seio ali de pessoas que foram favorecidas diretamente para aquele político. Então, essa é a conveniência do pesquisador. Então, ela não é confiável, certo? Ele bota, exemplo, uso de estudantes, grupo de igreja, membro de organizações sociais, loja de departamento, questionários destacados em revista, entrevistas com pessoas na rua, né? Você vai lá num grupo da igreja e pergunta se aquela igreja tá bacana, se não tá, né? Em relação a outra igreja de outro local. Vocês viram aí que a amostragem, por mais que você queira dizer que é só uma parte da população, né, ela tem muito mais que isso, tá certo? Tem muito mais que isso, né? Tem todas essas características que a gente colocou aí. Mas assim, foi puxado porque são muitas definições, né, de população e amostra, mas que ficou bem claro. A ideia que eu queria passar para vocês, né, de que a amostra é uma parte da população e tem toda uma técnica para a gente fazer a amostragem. E a amostragem é um pouco diferente do censo, né? Eu convido depois a vocês, porque isso aqui é só um pontapé inicial. Nessa maneira que a gente tem da aula à distância, pessoal, a gente fica sempre nesse tomar lá da cá. Depois não custa nada você entrar, né, e pesquisar um pouquinho mais sobre essa diferença entre censo e amostragem. Pesquisa. Para ver, tá certo? Mas a gente tentou aí colocar na medida do possível, bem bacana para vocês, tá certo? Bom, bem aqui assim nós temos o Vale Negócio, né? Ó, deixa eu mostrar para vocês aqui o Vale Negócio, né? Vamos ao Vale Negócio, certo? São duas questõezinhas bem simples, se preparem aí. Mas antes de colocar as questões, eu vou colocar esse Vale Negócio no grupo de vocês. Me dê aqui só um segundinho. Eu vou aqui, tá? No meu e-mail. Só um minuto, tá? E vou botar aqui para vocês. Só um minuto, que eu já estou aqui, anexando. Certo. Pronto, já estou anexando. Só um minutinho que eu vou aqui. Já chegou o e-mail, que eu acho mais fácil mandar para o e-mail e mandar para o grupo de vocês, tá certo? Já baixou aqui o e-mail. Vamos lá. O que eu acho mais prático, tá? Eu acho mais prático pegar aqui no e-mail da escola. Hoje esses nossos celulares, né, permitem muitos e-mails. Eu tenho quatro e-mails aqui funcionando no celular. Aqui o slide da aula de hoje. Estou baixando aqui, vou transformar em PDF e mando para o grupo de vocês, tá bom? Administração e Recursos Humanos. Um segundo que está baixando. Aí já já a gente começa o Vale Negócio, que é bom vocês tentarem fazer o Vale Negócio olhando aqui pelo slide, tá? Rapidinho.
Só baixando aqui, ó. Tá vendo? Ele termina aqui de baixar, fazendo download. Porque são muitos slides, é pesado, né? Calma que eu já colocava o negócio. É bem rapidinho, ainda vou dizer como é que vocês vão responder para ficar prático, tá certo? Tá demorando aqui fazer o download, viu? Porque é pesado demais. Opa! Fazendo download. Enquanto isso, eu vou aqui para o Vale Negócio, porque, né? Vamos lá, vamos para o Vale Negócio aqui para todo mundo atento. Eu vou dizer como é que vocês vão me responder, né? Pronto. A primeira questão é essa daí, certo? Das variáveis estatísticas, seguintes, indica a que é qualitativa. Qualitativa. Qual dessas aí que é qualitativa? Certo? Qualitativa. Ó. Qualitativa tem nominal, ordinal, quantitativa tem contínua e discreta. Olhar aí, deu para dar uma pescadinha? Certo? E aí? E vou voltar para cá. Das variáveis seguintes, indique a que é qualitativa. Qual é a qualitativa aí, pessoal? A idade, a altura, o tempo médio gasto no percurso casa-escola ou código postal? O que é que vocês acham? O que é que vocês acham aí que é o valor? Que é o item? É só um item aí. É um ABCD aí, certo? Acredita que ainda está baixando o download ainda. No chat, responde aí no chat para mim qual tu acha que é a resposta correta desse item. Opa! Ai, o Alex disse que era A, o Kennedy Rafael A, Mayara Crispim A, Ingrid Silva A, Vanessa Oliveira A, Gabriel Henrique A, Maria Vanessa Lourenço A, Marcela Maria Item A. Deixa eu anotar aqui. Deixa eu anotar aqui quem respondeu, tá? Não importa se tá certo. Não importa quem respondeu, tá bom? Vamos aqui. Alex. Deixa eu botar aqui. Ok, Alex. Aí o Kennedy Rafael. Kennedy, ok. Aí vem a Mayara e a Ingrid. Mayara e Ingrid. Anotei a Mayara, anotei a Ingrid. Aí vem a Vanessa, o Gabriel. As duas Vanessas e o Gabriel. Aqui. A Vanessa Oliveira. E a Vanessa Lourenço e o Gabriel, já anotei. Certo? Aí vem a Marcela e a Evelyn. Marcela e a Evelyn. Ixi, Maria. Marcela e Evelyn. Marcela e Evelyn. Aí depois vem o Wendel, Catarina e Sayonara. Wendel, Catarina, Sayonara. Aí depois vem Jéssica, Juliana, Luciene, Suiane. Jéssica, Juliana, Luciene e Suiane. Pronto, anotei tudo. Show. Muito bem, olha essa questão 2.
desejando-se saber a hora a que se deitam e que se levantam os alunos de uma escola, realizou-se um estudo que participaram 250 alunos dentre os 2.500 alunos da escola. Identifique a população em estudo, a amostra escolhida, deixa eu ver se vocês estão vendo. A população em estudo, a amostra escolhida e as variáveis estatísticas e classifique-as. Então, eu quero saber quem é a população em estudo aí e a amostra escolhida. E quem é as variáveis estatísticas, né? Quem são as variáveis aí? Deixa eu voltar para cá. Ó, lembra daqui? Né, que é o elemento de pesquisa, mas vem para cá, só aqui mesmo é suficiente. Certo? Vamos lá. Eu quero saber aí, você vai responder três coisas. Quem é a população? Pronto. Certo? Quem é a população? É um número, tá? Quem é a amostra escolhida? É um número. Certo? E me diz só qual é a variável aí que tem. Só tem uma variável aí que tem. Qual é? Certo? Todo mundo botando no chat. Você vai botar uma atrás da outra, não precisa responder. Responde as três juntas. Quem é o número que representa a população? Aí bota vírgula. O número que representa a amostra? Bota vírgula. E quem é a variável estatística aí? Na variável estatística, quem é? Só colocar aí, tá bom? Não precisa nem classificar, não. Só a variável estatística mesmo já tá de bom tamanho para mim. Tá embaçado o slide? Tá, Sayonara. Vamos ver se melhora assim. Ficou melhor assim, Sayonara? Eu aumentei mais. Olha aí, Sayonara, você melhorou um pouquinho, querida. Por favor. Eu vou ler para ti. Ah, sim, deixa eu mandar aqui no grupo. Deixa eu ver aqui se já. Ah, ótimo. Opa! O Alex respondeu quem é a população, a amostra. Me diz só quem é a variável. Quem é a variável que estão estudando aí, Alex? Pronto. Quantitativa. Quem é que é a variável estatística aí? O Ender? Tem que botar os alunos, né? São os alunos que estão sendo estudados. Pronto, eu mandei para o grupo de vocês os slides de hoje. Chegou. Certo? Vou só mostrar aqui. Está no grupo de vocês, tá bom? Ok? Então vamos lá. Eu vou anotando aqui o que o pessoal respondeu, né? Tudo começou com o Gabriel. Não, começou com o Ender. O Ender respondeu. O Ender, 2.500, amostra variável quantitativa, que são os alunos, né? Tem que botar alunos e quantitativas. Gabriel Henrique. Show, Gabriel. Perfeito. O Alex. Pronto, o Alex colocou aqui.
A Vanessa Lourenço também colocou a resposta. Muito bem. Vocês acertaram o item A, né, daquela primeira, e agora estão respondendo o item B. População 2.580, amostra 250, quantitativa e alunos, né, Vanessa Lourenço? Kennedy, 2.580 alunos, amostra 250 e pronto. Kennedy também está ok. Kennedy, ok. Aí vem a Vanessa Oliveira. Ok. Falta responder o resto, Vanessa. Quem é a população em estudo? Qual é o número que representa a população? E o número que representa a amostra, Vanessa? Certo? Aí vamos, Marcela. Ok, Marcela. Marcela, ok. Jéssica. Aí faltou só os alunos, né, Jéssica? Para dizer que eram os alunos e qual era a quantitativa lá. Jéssica, ok. Suiane Oliveira. Ok, Suiane. Juliana Isis. Ok, Juliana. Maiara. Ok, Maiara. Maiara. Aí, Sayonara. Ok, Sayonara. Ainda bem que deu para ler, né, Sayonara? Qualquer coisa é só dar o toque. Sayonara, ok. Luciene. Ok. Catarina. Ok. Juliana Isis. Juliana Isis. Certo. Aí a Ingrid. Gabriel. Parecido, Gabriel. Parecido, viu? Só um pouquinho parecido, Gabriel. Tá certo? Essa história da população do, né? É só um pouquinho parecido. População e amostra. Ingrid Silva. Deixa eu botar o OK aqui na Ingrid. Pronto. Pedro. Ok, Pedro. Certo. Pronto. Senti falta aqui só da Laíssa, da Laiana e do Marcelo e da Ju. Ju Braz. Certo? Deve ter acontecido alguma coisa com o material deles. Certo? Pronto. Pois é isso. E aí? O que acharam da primeira aula, né? Depois eu vou fazer uma pesquisa com vocês, viu? Mas não vou fazer a amostra, não. Vou fazer a população todinha, tá certo? Pronto. Então, pessoal, é isso. Esse foi só o nosso primeiro dia, tá? Foi bem teórico, não teve cálculo e tal. Mas nós temos uns dias aí com cálculo, me aguardem. Tá? Que a gente vai ter outros momentos aí. Queria agradecer enormemente a presença de vocês, tá certo? Foi um primeiro encontro assim, né, para vocês aprenderem, me conhecer um pouco como é meu estilo. Eu gosto muito de lousa, às vezes eu coloco o slide, mas eu gosto mesmo é da lousa, sabe? Eu gosto de ficar lá escrevendo tudo direitinho, tá certo? Então, foi um prazer. Quero agradecer demais a vocês pela presença hoje, todos vocês. Obrigado. Gilbraz, a Andrew, Gabriel, a Evelyn, Vanessa Lourenço, Luciene, Laíssa, Marcela, Kennedy, Juliana, Laiana, Jéssica, Sayonara e Pedro, da Administração 18. E obrigado a Maiara, o Alex, Vanessa Oliveira, Catarina, Suiane, o Ender e o Marcelo, do Recursos Humanos 10. Tá? Foi um prazer, ó, de coração, ó. Toda terça-feira vai ter coraçãozinho, hein? Todo mundo participar, fizeram lá o nosso Vale Negócio. Primeiro Vale Negócio já contei, ó. Tá certo, ó? Tá tudo anotadinho aqui, certo? Obrigado, Alex. Tamo junto. Obrigado, Luciene Rosendo. Tamo junto, ó. Próxima terça-feira tem mais emoção. Não percam, hein? 7 horas, 19 horas, estou aqui junto com vocês. Tá certo? No mais, só agradecer. Permaneça em casa, se cuide e eu estou por aqui. Tá bom? Qualquer coisa, se precisar, chama no WhatsApp, chama no e-mail que a gente está por aqui. Tá bom? Muito obrigado e boa noite. Deus abençoe cada um de vocês, tá bom? Tchau, tchau. Obrigado.
Vou esperar vocês saírem, tá? Tem oito ali, vou esperar sair. Obrigado, Mayara. Boa noite, meu querido amigo Ender. Boa noite, Suiane. Deus te abençoe. Boa noite, Jéssica. Boa noite, Mayara. Obrigado, Ender. Boa noite. Boa noite, Gabriel Henrique. Obrigado, Juliana Isis, pela excelente aula. Obrigado, Sayonara. Estou aqui à disposição, tá? Obrigado, Juliana Isis. Boa noite, Gabriel. Ingrid Silva, boa noite. Boa noite, Sayonara Lima. Estamos à disposição aqui, tá bom? Boa noite, Vanessa Oliveira. Boa noite, Mayara Crispim. Estou ansioso para a gente fazer essas aulas no presencial. Vai dar tudo certo, tá bom? Boa noite, Mayara. Tchau, pessoal. Boa noite, Marcela. Boa noite, Vanessa Oliveira. Tá chegando boa noite ainda. Demora um pouquinho, né, para chegar no chat. Mas boa noite a todos. Deus abençoe cada um de vocês. Certo? Tchau, Marcela. Tchau, pessoal. Obrigado.